Ah, tá te vendo ainda. Deixa eu tirar foto com ela. Olha lá, tá impressionada. Tudo bom? Eu ia aceitar também. É isso, ela, ela abriu a boca assim e não parou. Você gostou, Kevin? Eu gostei. Puta, cara, você tá gato pra caralho, hein? Eu sou muito gato. Fala Kevin, assim. Nossa, se a gente pegar o Kevin nossa. 2002 e o Kevin atual, tá uma loucura. Ó, o Luca também. Se tem um cara que mudou... 35 no supino, ó. Se tem um cara que ficou gostoso, tem um cara que tá sucesso hoje em dia, é ele. Sou eu? Porra, deixa eu ver esse peitoral aí de supino. Ó o peitoral. Caralho. Tá forte, né? Porra, tá bom? O Alan falou que é 50 no supino. Ô, oh, vamos lá, hein? Com certeza, com certeza. Mostra a peitinha aí, ela. Mas o que o Brasil gosta, o que dá ibope, é isso aqui. Mole, barriga, levanta os peitos, peito pra frente. Lembra os daily vlogs que eu fazia em Brasília? Os daily vlogs que eu fiz em Brasília? Era 5 mil pessoas assistindo, 2 mil, 1.000, 500, 200. Agora, Vicky, vou dizer que vocês agora estão sucesso pra muitas. Vídeo. Não, melhor, né? Não, pera aí, Vicky, a beleza tem que ser mostrada. Ah, velho. Olha lá. Galera, diretamente de Barra do Una, é nós, com os amigos de escola. Olha que coisa boa, reencontros. Alguém quer sentar aqui, mano? Acho que não. Alan, o que você acha de reencontros escolares? Olha, são as melhores coisas, né? Melhor coisa. Melhor coisa. Melhor coisa, ficar muito louco de novo, tá ligado? Eu fico louco, bons literalmente. Tempos. Bons tempos. Bons tempos. Falar merda eu pra caralho. O que você espera de um reencontro de amigos? Sexo. O que você espera de um reencontro de amigos? Muito amor. Fala, Vicky. Eu espero... Ah, não sei, Cris. Ah, Vicky. Espero que esse reencontro se repita mais vezes. Isso. É sim. Há quanto tempo a gente não se vê? Muito. Um ano. Seis mesmo. Não, ali de um ano. Você, seis meses. Mas eu, alguns, são um ano e meio aqui. Já. E a Vicky eu vi a última vez no meu filme. Foi. Na pré do filme. Que você gostou? Adorei. Adorou? Tá lindão. Teve um... Tá lindão? Lindão. Lembrou da época de escola? Lembrei. Pra caralho? Eu quero pra caralho. Ver. Aquele cadê ator é igualzinho Paris, você? Que não liberou pra nós ver aqui. Ah, Paris? Paris, um beijo. Eu amo ele. Tem que puxar o saco, né? Universal, todo mundo aí. Pera aí. Vixe, ó. Domínio. Pô, mas que jogo chato. Hã? Tava todo morrendo lá na cama e agora quer ficar pulando na praia. Ah, mas agora bateu energia, né? É a energia da falta de... Sexo. Não. Eu ia falar esvaziada, né? Aí dá uma energia do caralho. O Alan não. Aí, o Alan... Deu mais essa cara aqui do Alan deu, foi pesada ontem. Não, é ontem... Ele tá relaxadão. Ontem eu fiquei cuidando de bêbado, velho. Caralho, ó. Ó o peitorão. É que eu tô com o celular. Putz, isso aqui vai dar like, hein? Isso aqui vai dar like pra caralho. Não, Cris, não. Nossa. Não. Ô, Vicky, seu pai vai deixar você filmar? Pai, não. E a Lívia? Sua mãe deixa, Lívia. Mas você vai pôr isso aonde? Hã? Vou dar uma viradinha. Quem printar, printou. Tchau. Opa, voltei. Por que a Vitória não? Não, porque a Vitória, o pai dela é bravo, alemão. Ah, ele me mata lá, metralha, me sui, mata. Quer vão? Já que eu não posso entrar na água. É com você. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Estou aqui assumindo o daily vlog do nosso querido Christian Figueiredo. Vamos entrar na água. Tá um calor desgraçado nessa praia, mas vamos entrar na água, né? Do Brasil. Ah, que delícia, cara. Fala aí, Alan. Vai, e aí, mano? Louco. Vai, Verinha. E aí, mano, beleza, meu? Fechou? Vai, casal, um beijinho pra render. Beijinho em HD. Sucesso. Cuspiu, cuspiu depois, não gostou. Cuspi saliva. Não curti. Qual que é o negócio, Vira? Oi? Qual que é o negócio? O negócio é comer coi você, rapaz.
É isso aí, meus loucões e loucões desse Brasil. Agora eu vou passar de volta pro meu amigo Christian Figueiredo. Cansou? Ah, voltei, gente. É, tô operado, não posso nadar, meus amigos nadam e o Kevin filma por mim. Né, Kevin? É. Kevin, meu parceiro de vídeos muito antigos, como esse. Você vai morrer, desgraçado. Ou esse. Ou esse aí. 90%. Ou mais antigo ainda, Cade Barata. Eu quero a minha internet de volta. A minha! Ah, vou passar aqui, ó. Eu vou passar aqui pro meu técnico que ele entende Cade Barata também. É, gente, Kevão tem história, Kevão. Kevão, ó. Amigo. Não é das antigas, é Master Antigas. É. Sem Kevão não existiria o Fico Louco. Me agradeça. É nóis. Vai lá, a galera te chama. Nossa, esse amigo do Kevin tá meio peludo. Nossa, esse amigo do Kevin parece o Tony Ramos. É, tá parecendo mesmo. Kevão, precisa dar uma parada aí. Precisa dar uma paradinha lá. Olha lá, ele tá rindo, achando que eu tô rindo com ele, mas eu tô rindo dele. Olha o Lucão, ó. Bombado pra caralho. Bombado não, é que ele era muito magro, então ele, como ele tá forte agora, qualquer músculo a mais parece que ele tá gigante. Tá fazendo esse vídeo aí? Ah, tô te mostrando, né, pra galera. É bom, eu gosto. Será que eles gostam? Ah, não sei. É. Deixar o outro nessa piscina. Susto, vou deixar oco nessa câmera. Vou deixar oco no teu rabo. Já. Isso aqui é muito bom, né, mano? Copa, né? Olha o copinho aqui, ó. Ai, que delícia. Vamos cozinhar. Aqui, ó. Como se faz? Deixar oco em cima. Mostra como deixar oco. Ai, que delícia, cara. Dá esse oco pra mim, velho. Dá pra mim, vai. Pica gostosa, pica gostosa. Ai, porra. Vai. Deixa com esse rabo aí. Ai, que delícia, cara. Ai, que delícia, cara. Deixa com esse rabo. Pica gostosa. Ai. Putz, caiu. Eita. Você viu a massa ali? Massa. A massa que você fez com a linguiça? É, não vi. Você viu? Vou dar uma olhada lá. Dá uma olhada nessa massa. Deixa o cu naquela linguiça. Esse é o Bolonha. Esse é o Vieira que fez. Ele que debulhou a linguiça. Ele que descascou. É, você não viu como ele fez aquela linguiça? Que ele gostoso. Fez de um jeitinho especial. Aí eu não vou existir, né? Eu vou deixar oco nesse 2017. Gente, ano novo chegando aí. Mostra você. E aí, gente, beleza? Vermelhaço. Camarãozão. Ô, Vera, ele só tá, ó, de shorts branco. Você vai botar blusinha? Ah, não precisa, né? Tá vermelhinho aqui pra dar contraste já. Cadê o que é bom? Tá bom? E aí, Luquinha? E aí, mano? É hoje. É hoje? É hoje. É hoje que nós vira o ano. Expectativas pra 2017. Muita felicidade. Mais reencontros. Muita foto. De amizades antigas. Trabalho. Só alegria. Só alegria. Amores. Só alegria. Só felicidade. Amores. Rolê, balada. E não felicidade. É? Felicidade. Sempre. E há reencontros de amizade como esse. Gente, eu conheço eles desde que eu tenho, sei lá, 5 anos de idade. Kevin. E aí? Feliz ano novo, galera. A gente se conhece desde quantos anos de idade? Puta, mano, sei lá, não lembro, faz muito a tempo. Vitória, né? 6 anos, eu acho. 7 anos. Vicky, vem cá, vem que você tá bonita. Há quantos anos a gente se conhece? Muitos anos. Muitos? Muitos, tipo, desde que a gente tem uns 5? Ah, não. Eu entrei na escola e eu tinha 7. 8. Ah, então você... Você me conhece há menos anos que eu conheço você. A gente se conhece há pelo menos mais de 15 anos. Desde a época que você desmaiava. Eu tinha pressão baixa, eu desmaiava na escola, mó mico. Tá quase! Você sabe onde vai ser? Hã? Onde vai ser os fogos? Menor ideia. Oba! Opa! Opa! Oba! Oba! Eba! Oba! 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 Epa! Faltam 5 minutos.
O que você deseja pra esse fim de ano aí? Eu desejo muita felicidade. Muito amor. Eu desejo deixar uma felicidade. Deixar um louco. Deixar um louco. Quase, quase. Quanto? Um minuto. Não sei. Segundos. Ah, meu Deus. Você vai... vai. Não, já começa a girar já, agora. Segura uma cada. Ó, bonita. Dois. Um. 3, 2, 0, não sei. Aê! Não sei. Aí foi, foi, foi. 4, 3, 2, 1 e. Aê! Virou? Vixe! Foda! Ô, Kevão, não finge que tá dormindo, não. Gente, acabou a viagem, um beijo, esse foi o resumão do meu fim de ano, viagem com os amigos. Vai ter vídeo no canal principal, se já não teve, eu acho que já teve. Enfim, com essa galera aqui, é isso. 12 de janeiro eu fico louco, nos cinemas, até amanhã no Daily Vlog, é nóis, valeu. E pra finalizar essa viagem com chave de ouro, boa, fica com a bundinha do Kevin aqui de novo. A bundinha do Kevin pra finalizar. Tchau, valeu!